Minha juventude, ser jovem é muito legal. A gente quase nunca se dá mal. Mas quando a gente se dá mal, só volta para no hospital. A juventude é sensacional, rima com tudo até com varal. Viva a nossa vida, sou sentimental. Nunca mais estendo minhas roupas no varal. Mas e daí? Sou jovem e jovem gosta de se divertir. Eu prefiro é curtir, eu prefiro é sorrir. Mas ainda não gosto de mentir, e sim de agir. Serei assim até o fim e não vou mais assistir Rei Tintim.